Castelo Branco, no município de Sabará, em atendimento ao corpo de servidores e população local, construída ao longo de... Nós vamos interromper agora, então, a transmissão da Comissão de Educação. Como a gente já acompanhou, discutiu, né? Começou a discussão sobre o projeto que declara José de Anchieta, patrão da educação do Estado, votou uma série de requerimentos e ainda hoje vai promover um debate sobre a política estadual e a saúde mental dos estudantes mineiros. Lembrando que você pode acompanhar essa audiência pública pelo portal da Assembleia, o almg.gov.br, porque agora a gente passa as transmissões lá para o auditório da Assembleia, onde está reunida a Comissão de Desenvolvimento Econômico, que vai debater o relatório da CPI da Copasa da Câmara Municipal de Caratinga, que investigou denúncias de irregularidades na prestação de serviços de água e esgoto do município. Nesse momento, então, o presidente da comissão, deputado Thiago Cota, está montando a mesa de trabalhos, né, para os debates desta manhã. Vamos acompanhar. Vereador da Câmara Municipal de Caratinga, Johnny Cláudio Fernandes. Na sua pessoa, meu caro amigo Johnny, eu cumprimento também todos os vereadores, funcionários da Câmara Municipal de Caratinga, os colaboradores, cumprimento também todo o povo de Caratinga, aproveito para saudar todos que estão neste momento nos acompanhando pelas redes sociais, pela TV da Câmara Municipal de Caratinga, pela TV também Assembleia. E destaco o seu trabalho efetivo, diferenciado, mostrando que é possível, sim, fazer boa política, política de resultado e gerar desenvolvimento em nossa cidade, que é o que você tem feito, é o que Vossa Excelência tem feito nos últimos anos, já desde o primeiro dia do seu primeiro mandato, e tenho certeza que a cidade de Caratinga reconhece esse trabalho exitoso de Vossa Excelência. Destaco também, aqui ao meu lado, meu querido deputado estadual, amigo, que tem um trabalho diferenciado nessa casa, professor, defensor da educação, mas também defensor de todas as áreas, defensor do que é mais importante, que é da nossa gente do Estado de Minas Gerais, professor Irineu. É sempre uma alegria tê-lo aqui conosco nesta comissão. Destaco também a presença remota do deputado e querido amigo André Quintão. Uma alegria tê-lo conosco nessa audiência pública. E destaco também, de forma remota, a presença do assessor jurídico da Prefeitura Municipal de Caratinga, Jean Rodrigues Batista Lopes, do representante da Polícia Penal, Carlos Teixeira de Siqueira, do químico Cristiano Henrique de Souza, do gerente-geral de operações da Regional Caratinga, Ricardo Nunes de Lima, este representando a instituição Copasa nesta audiência. Destaco a presença do procurador-geral do município de Caratinga, Jackson Luiz Fonseca, do assistente jurídico legislativo da Câmara Municipal de Caratinga, Paulo Hebron, da professora aposentada Maria da Conceição Burgarelli Coelho, do técnico do PROCON em Caratinga, Joaquim Vicente de Paula Júnior, e do membro da Câmara Municipal Voluntária de Caratinga, Luiz Carlos Vicente. Na qualidade de autor do requerimento que deu origem a esta audiência, passo a tecer as minhas considerações iniciais. Chegou até nosso gabinete, através do vereador Johnny, o relatório final da CPI 01/2019 da Câmara Municipal de Caratinga, na qual tinha como finalidade apurar possíveis irregularidades na prestação dos serviços de abastecimento de água, recuperação de via pública, recuperação das nascentes, cobrança de água e esgoto na mesma conta.
possível cobrança indevida de água em virtude da ausência do bloqueador de ar nos hidrômetros e, principalmente, o serviço e a tarifa cobrada pela coleta e tratamento de esgoto pela Copasa no município de Caratinga. Antes de qualquer coisa, encaminhei o ofício número 337 de 2021 para a Copasa, no qual cobrei esclarecimentos acerca das investigações instauradas pela Câmara Municipal de Caratinga. Na oportunidade, enviei também o relatório da CPI para que pudessem fundamentar suas explicações. Esse ofício eu já também encaminhei para todos os vereadores de Caratinga, para a Câmara de Caratinga, para que tivesse ciência da nossa atuação, né, meu caro vereador e amigo Johnny. Prontamente, o senhor Guilherme Frazon Neto, diretor de operações da Copasa, respondeu nossos questionamentos através do ofício de número 078 de 2021, no qual negou os fatos apurados pelo relatório da Comissão Parlamentar de Inquérito, dizendo que a Copasa cumpre com as normas previstas pela ARSAI, Minas Gerais, em relação às tarifas aplicadas na prestação de serviços de abastecimento de água e de esgotamento sanitário, e que a Copasa instala o equipamento eliminador de ar conforme acordo firmado entre o Ministério Público de Minas Gerais e o Movimento das Donas de Casa e Consumidores de Minas Gerais e a companhia Copasa. Outro ponto questionado foi em relação ao descumprimento do Código de Defesa do Consumidor pela Copasa, mais precisamente no seu artigo 39, inciso 1º, no qual alega que a companhia estaria fazendo a venda casada, no qual se baseia no condicionamento para o fornecimento de produto ou de serviço ao qual esse fornecimento de outro produto ou outro serviço, de modo que a companhia vem condicionando o fornecimento de água ao fornecimento de esgoto e cobrando esse valor numa mesma fatura. Quanto a isso, gostaria que o senhor Ricardo Orsoni nos explicasse melhor sobre tal situação. E digo isso, meu caro vereador Johnny e todos que estão nos acompanhando, porque, como essa audiência pública tem já quórum para aprovar requerimentos, nós faremos isso ao decorrer dos nossos trabalhos. E esses requerimentos, uma vez aprovados, serão também encaminhados para o Ministério Público, para que, juntamente desta audiência e desta comissão, dê sequência aos trabalhos e tome as atitudes necessárias e devidas para essa situação. Por fim, foi apurado que a Copasa descumpriu o cronograma para a construção da estação de tratamento de esgoto no município, que, segundo disposto no contrato de concessão, mais precisamente na página 34 até a página 41, ensejaria rescisão unilateral da concessão. A Copasa, em ofício, atribuiu ao Poder Executivo a culpa pelo atraso dessas obras, mas nem durante a instrução da CPI, nem na resposta ao ofício em que eu enviei, apresentaram documentos comprobatórios de fato, teria sido o Poder Municipal, Executivo Municipal, culpado por esses atrasos. Dessa forma, o senhor Ricardo Orsoni gostaria que o senhor nos apresentasse mais esclarecimentos sobre esse fato, se a companhia tem realmente documentos que comprovem que o atraso foi em razão da falha do Poder Executivo Municipal e se a Copasa poderia nos apresentar esses documentos que comprovam essa fundamentação já respondida oficialmente por essa comissão, pela Copasa. Portanto, fica aqui minha breve consideração inicial sobre esse tema. Neste momento, a presidência passará as palavras aos convidados que disporão de 2 a 3 minutos para suas considerações e explanações, entendendo que, como consenso, o nosso convidado e advogado que representa a Câmara Municipal e esta demanda em específico, advogado Mauro Bonfim, terá um tempo maior, já estabelecido de comum acordo, o tempo será de 15 minutos, e também o representante da Copasa terá o mesmo tempo de 15 minutos, Ricardo Orsoni Nunes de Lima, para as suas considerações. Antes de passar a palavra para eles, passo a palavra ao deputado professor Irineu para suas considerações iniciais.
Bom dia, presidente. Bom dia, deputado Lucida, deputados que nos acompanham aí de maneira remota. Cumprimento aqui o nosso vereador Johnny Cláudio Fernandes, na pessoa dele, cumprimento todos os vereadores da Câmara de Caratinga, de maneira muito especial, a vereadora Neuza, o vereador Nego, o vereador Careca, que é do PSL. Cumprimento o prefeito, doutor Wellington. Nosso ilustre advogado, doutor Mauro Bonfim. Cumprimento a todos que estão de maneira remota, acompanhando esse momento especial. E te parabenizar, presidente, por esta audiência pública, porque nós sabemos das dificuldades que os municípios estão enfrentando em Minas Gerais, sobretudo nessa época agora da falta de água, da falta de esgoto. É um momento muito crítico, muito difícil. Então, parabenizar de maneira muito especial a Câmara de Caratinga, na pessoa do vereador Johnny, por essa CPI, sabe? A CPI, às vezes, as pessoas imaginam que você faz só para poder achar culpado, achar pessoas que não deram conta do trabalho, mas é o contrário. A gente vai buscando as soluções, vai buscando apontar aquilo que precisa ser feito para melhorar a qualidade de vida das pessoas. Eu acho que é isso que é a grande missão, o grande desejo de todos, sobretudo da Câmara, do Poder Executivo da cidade de Caratinga, que eu tenho o maior orgulho de falar, porque sou de lá, então tenho uma alegria muito grande. Eu sei que vocês estão preocupados com a população, é com o povo de Caratinga, e querem, de verdade, o melhor serviço que possa ser prestado, não só pela Copasa, mas também por todos os órgãos públicos, todas as instituições públicas que prestam serviço no estado de Minas Gerais e, sobretudo, naquela cidade. Então, que a gente possa ter aí uma audiência de alto nível, ouvir aí todos os representantes, ouvir aí o representante da Copasa e que tomara que a gente saia daqui com algumas coisas assim muito... um encontro profícuo, que possamos ter soluções importantes no final dessa audiência. Então, um bom trabalho a todos e obrigado aí pela oportunidade, viu, presidente? Passo a palavra para o deputado e querido amigo Bernardo Mucida, que é membro efetivo desta comissão. Bom dia, presidente. Bom dia, deputado Tiago Cota, deputado professor Iruneu. Quero também saudar aqui nosso amigo Mauro Bonfim, advogado bastante conhecido aí no nosso estado, que atua em toda Minas Gerais, em especial ali na região do leste de Minas. Saudar os vereadores Johnny, o procurador-geral do município, Jackson Luiz, procurador, assessor jurídico Jean, Paulo, que também participa, o Carlos, e dizer da importância dessa audiência aqui. De fato, a Caratinga, além de ser uma cidade importante no estado, uma cidade polo, nós temos aqui o professor Irineu, que tem um carinho especial pela cidade, e queremos, obviamente, acompanhar o desdobramento dessa investigação, ouvir a Copasa. É importante a gente ter aí as informações oficiais da própria Copasa, mas ter uma especial atenção às conclusões da própria Câmara Municipal, porque a gente sabe que é na Câmara, é o poder legislativo local que está mais próximo da população, que conhece a realidade no dia a dia. O vereador é o para-raia, o primeiro que recebe ali as informações. Eu tive a oportunidade ao longo da minha vida de ser vereador e sei a importância desse trabalho, sei como o vereador é demandado e que certamente é o de todos os representantes, é aquele que está mais próximo da população. É o que encontra com uma pessoa no dia a dia, nas ruas da cidade, no restaurante, e que tem um gabinete ali aberto e que todo mundo procura. Então, para a gente ter aqui a presença da Câmara representada, obviamente, é fundamental, porque traz o problema para perto da Assembleia e nos traz também as informações necessárias para a gente buscar soluções. Então, eu agradeço e, como bem ressaltou aqui meu colega, deputado professor Irineu, a gente confia que teremos aqui uma audiência
de bom nível para que as soluções sejam efetivamente encontradas. Antes de passar a palavra ao deputado André Quintão, que nos prestigia e nos dá a honra da sua presença de forma remota nesta audiência pública, eu gostaria de destacar a presença do meu amigo, filho de Caratinga, que eu sei que tem uma defesa importantíssima pelo bem-estar social e econômico da nossa cidade, da nossa região, querido companheiro Pedro Leitão, foi secretário de Estado de Agricultura, uma sumidade em nossa Minas Gerais, fez um belo trabalho, tem aqui toda a referência desta casa. Passo a palavra ao deputado André Quintão para suas considerações iniciais. Bem, bom dia, querido amigo Tiago Cota, presidente da comissão, cumprimentar também o professor Inineu, o Bernardo Lucida, parabenizar a comissão pela realização dessa audiência, cumprimentar os integrantes da mesa, o representante da prefeitura, transmita aí um abraço ao prefeito, doutor Wellington, cumprimentar o Johnny Cláudio, vereador, na pessoa dele e da vereadora Juliane, querida amiga, cumprimentar toda a Câmara Municipal de Caratinga e testemunhar o empenho em que tem feito pelo município, pela cidade. Cumprimentar também o Mauro Bonfim e aí um abraço especial para o Pedro Leitão, nosso amigo, transmito também ao Cláudio. E rapidamente, Thiago, eu só queria dizer que acompanharei a audiência até o momento que for possível, é um assunto muito importante, prestação de serviços de água, esgoto, saneamento ambiental é uma prioridade das mais importantes na vida de um cidadão, a Câmara fez o seu trabalho, apresentou um relatório, é importante agora os desdobramentos, né? Então, eu acho que é muito importante essa audiência. Fiz questão, mesmo não sendo dessa comissão, de participar agora já no início, para colocar o nosso mandato, até pelo compromisso e obrigação que eu tenho e carinho com o município de Caratinga, naquilo que eu puder ajudar aí nos encaminhamentos da comissão, porque todos nós estamos todos juntos em torno do município e do cidadão de Caratinga. Um grande abraço, ótima audiência. Obrigado, deputado André Quintão. Neste momento, passo a palavra para explanar melhor sobre o tema e fazer as suas considerações. Advogado, representante da Câmara, Mauro Bonfim. Bom dia a todos. Cumprimento o presidente dessa comissão. Grande amigo Tiago Cota, tenho orgulho, satisfação de ser amigo de sua família. Caro professor Irineu, deputado Bernardo Mucida, deputado André Quintão, meu vereador Johnny, um guerreiro lutador nessa CPI, Comissão Parlamentar de Inquérito da Câmara de Caratinga. Cumprimento aqui no auditório também o Pedro Leitão, ex-secretário de Estado da Agricultura, nosso colega doutor Paulo, demais convidados que assistem remotamente. A nossa primeira palavra ao debruçar sobre o relatório dessa comissão parlamentar de inquérito é, com devido respeito e acatamento, dizer que talvez não em todos os municípios de Minas Gerais, mas pelo menos em grande parte deles, a Copasa tem sido uma contumaz descumpridora de leis e de contratos de concessões. E é preciso que o Ministério Público do Estado de Minas Gerais, inclusive, certamente, essa Comissão de Desenvolvimento Econômico, presidida pelo competente deputado Tiago Cota, haverá de encaminhar um requerimento à Procuradoria-Geral de Justiça, ao nosso procurador distinto, doutor Jarbas Soares, para que, em primeiro lugar, desobrigue o cumprimento de um TAC que não pode se sobrepor às leis municipais. No caso de Caratinga, é vergonhosa, criminosa a atitude da Copasa. E tenho provas para isso. Porque esse contrato de concessão começou em 1972, depois em 98, na gestão do então prefeito José de Assis,
com vigência de 30 anos, então terminará agora em 2028. Esse segundo contrato de concessão é que englobou a concessão para execução dos serviços públicos de esgotamento sanitário. E o nosso rio Caratinga, como só ia acontecer, está agonizante, e uma das grandes responsáveis por isso é a Copasa, por despejar nas águas do rio Caratinga, que é o antigo e histórico rio Cuieté, das tradições das minas dos tempos coloniais, do Marquês de Pombal. Está o rio Caratinga, como muitos rios de Minas Gerais, nesse momento de falta d'água, agonizante, morrendo e já morto, né, porque há uma bacia lá do rio Caratinga, por essa ação de continuidade delitiva da Copasa. E vejam bem, aqueles que nos ouvem também pelos canais digitais e pela TV Assembleia, que há uma parte do relatório em que a ARSAI, que é a agência reguladora, diz que a Copasa alega que atendeu às normativas da ARSAI. Ocorre que a ARSAI foi criada em 2019, caríssimos deputados, e o período pretérito, e esse período que vai de 1972, vamos colocar a partir de 1998, o PROCON de Caratinga, e não digo a essa atual gestão do prefeito doutor Wellington, mas é preciso, prefeito, que o PROCON possa multar a Copasa, multa diária, por não ter cumprido os contratos de concessões. E ela só poderia cobrar a tarifa de esgoto após a execução completa da estação de tratamento. Isso não ocorreu. E quem confessa isso é o gerente regional da Copasa, ouvido pela comissão, senhor José Augusto Neves dos Reis, cujo depoimento está às folhas 279 e 280 do relatório. Então, a Copasa reconfessa no caso de Caratinga. Eu vou dar um exemplo, deputado Tiago Cota, na cidade de Nanuque, onde a Câmara conseguiu revogar a lei de concessão, onde houve uma batalha jurídica tremenda, e agora o município tem um crédito de 82 milhões de reais para receber da Copasa, porque ela foi multada pelo PROCON municipal. Então, se vamos trabalhar na linha do Código de Defesa do Consumidor, eu só espero que, lamentavelmente, não haja um período apenas de 3 anos de prescrição, que a gente possa acionar a Copasa pelo Decreto-Lei 30.2910, que é um decreto de 1932, dos tempos ainda do governo Getúlio Vargas, mas que regula a prescrição das empresas públicas, e ela é de 5 anos. Então, que Caratinga, pelo menos, se não pode salvar esse passivo monstruoso que a Copasa deixou, e fora buracos de rua, que ela diz que são empreiteiras, que são terceirizados, mas isso é recorrente em Minas Gerais. Então, com todo o respeito, não é o atual governo, Zema, que é um governador sério, mas não estou me referindo a governos. A Copasa tem sido descumpridora de contratos de concessões em Minas Gerais, e em Caratinga está cabalmente comprovado com materialidade objetiva. Por isso, nossos cumprimentos ao trabalho da comissão, da CPI. Ela deveria já ter sido instaurada há mais tempo, porque desde 1998, e se decotarmos o hiato a partir de 2019, das recomendações da ARSAI, nós ainda teremos um período muito longo aí, de 1998 em diante, quase mais de 12 anos, em que não houve o cumprimento do contrato de concessão, porque cobrou-se tarifa de esgoto embutida na tarifa de água, e nós temos hoje essa simbiose, essa mescla inaceitável em que o preço público, a tarifa e a taxa, elas se confundem, e é claro que as empresas concessionárias, em razão de um possível corte do fornecimento de água, embutem a taxa de esgoto dentro da própria tarifa, que é preço público de água. Mas, por taxa, entendemos como a contraprestação efetiva do serviço.
E eu tenho muito orgulho de ter sido convidado hoje aqui, porque fui consultor dessa casa ainda nos tempos da Constituinte de 1989. Escrevemos uma das constituições mais avançadas do país. E é uma constituição, meus caros deputados, uma das únicas do país que permite que os deputados, notem bem isso, e aí a Comissão de Constituição e Justiça dessa casa tem que rever essa memória histórica. Uma das únicas constituições que permite que o deputado possa legislar sobre o sistema tributário. Foi uma conquista da nossa Carta de 1989, nesse Parlamento de Minas, que não digo que é o melhor parlamento do país, é o melhor da América Latina. Tenho orgulho muito grande de ter trabalhado nessa casa. E volto aqui com muita alegria, mas hoje para esse enfrentamento realmente da Copasa. Esse caso de Caratinga não pode ficar impune. Por isso, contamos com o apoio da Comissão de Desenvolvimento Econômico. Vamos resgatar as conclusões desse relatório conclusivo da CPI. Houve descumprimento de lei e não é viável. É até mesmo de lana caprina o argumento de que a SAI fez as tratativas e que a Copasa cumpriu. Ora, isso foi em 2019, o período anterior em que não se cumpriu, cobrou-se percentualmente dos contribuintes de Caratinga por serviços não executados e a confissão nos autos do gerente regional. Então é preciso agir de alguma forma, é preciso constituir um crédito tributário através de multa do PROCON para que a administração pública de Caratinga possa cobrar de volta da Copasa aquilo que indevidamente ela espoliou da população carente, pobre de Caratinga, que vive mais um drama, porque agora, com a derrubada do veto da SUDENE, 81 municípios de Minas Gerais terão incentivos. Isso chega bem próximo ao quintal de Caratinga, que é ali exatamente entre o final do leste e a ponta do portal de entrada da Zona da Mata, e Caratinga ficou de fora. Então, é uma cidade gloriosa, a outrora República de Caratinga, que hoje está precisando realmente de renascer na constelação de Minas Gerais. E não é possível que esse relatório da CPI possa não ter um resultado mais contundente, mais enérgico. E não é que vamos judicializar, é preciso judicializar essa questão. Pelo menos cobrando 5 anos, poderíamos ter cobrado muito mais, como em outras cidades, aí, esse exemplo que eu já citei, há um crédito constituído de 82 milhões. Então, mais uma vez, parabenizando a Câmara de Caratinga, hoje, por recomendação do presidente Cleon Coelho, e, é claro, a convite especial desse grande lutador, desse guerreiro que é o vereador Johnny, estamos aqui para dizer que, à frente da assessoria jurídica da Câmara, contando com o trabalho do Dr. Paulo, dos nossos colegas, vamos desenvolver todas as ações judiciais necessárias e contamos ainda com o apoio do PROCON de Caratinga para que esse crédito seja constituído de forma devida, seja cobrado judicialmente e executado da Copasa. Está mais do que cabalmente comprovado. Lei Municipal 2499 de 98, alterada por uma lei de 2008, a 3058. Então, só nesse espaço de 10 anos aí, 2 leis municipais que obrigavam a Copasa a instalar a estação de tratamento, enquanto não houvesse instalação, não poderia cobrar. Então, população de Caratinga, pode acreditar no Poder Legislativo Municipal, com o apoio da Comissão de Desenvolvimento Econômico, através do presidente Thiago Cota e todos os seus integrantes, vamos em frente, vamos para o enfrentamento para exigir de volta e que a Copasa não mais incorra. Que, aliás, o que a Copasa já deveria ser é ter sido privatizada. Há uma comissão especial de privatização nessa casa que vai avançar nisso aí. Temos que tirar o Estado das costas do cidadão. E é uma das empresas, sim, não vou dizer a CEMIG, que é muito polêmico, mas Copasa, governador Zema, entre aí na linha da privatização para que ela não se transforme mais numa empresa topeira, que só faz buraco nas cidades
e deixa o passivo para trás e não cumpre contrato de concessão, descumpre leis municipais. E não vamos admitir também que invoque-se um TAC do Ministério Público, e aí o Procurador-Geral de Justiça vai ser acionado, doutor Java Soares, que é um procurador que, com menos de 100 dias, está fazendo um trabalho magnífico e revolucionário no Ministério Público do Estado de Minas Gerais. Esse TAC não pode prevalecer sob a supremacia do interesse público relevante, da ordem administrativa em geral e das leis municipais votadas pela Câmara de Caratinga. Então, são essas as minhas considerações. Estamos à disposição sempre dessa Comissão de Desenvolvimento Econômico. Muito obrigado. Passo a palavra, meu nobre amigo, vereador, presidente desta CPI da Copasa, que tem sido uma CPI extremamente atuante, com um relatório conclusivo e com um trabalho prestado à sua gente, à nossa gente de Caratinga, que já é reconhecido não só pela nossa cidade, mas por toda a nossa Minas Gerais. Johnny, que conheço a longa data, tenho uma amizade pessoal, sei do seu comprometimento com a vida pública, da sua ética, do seu trabalho social. Para mim, é sempre um orgulho, Johnny, poder sempre estar ao seu lado nas suas batalhas, demandas, lutas, porque eu sei que todas elas têm um cunho extremamente social, visando o bem comum, visando o que for melhor para a nossa gente, para a nossa cidade. Passo a palavra a Vossa Excelência para as suas considerações iniciais. Deputado Bernardo Mucida, meu amigo também, deputado professor Irineu, ao advogado, amigo, doutor Mauro Bonfim, que atendeu a nossa solicitação, e fica aqui a minha gratidão, né? Ao meu amigo, presidente dessa comissão, deputado Thiago Cota, a quem já falamos, né, igual já disse, é um amigo pessoal, a quem eu tenho um carinho, né, e que sempre tem atendido as nossas demandas na cidade de Caratinga e nessa luta constante. Né. Cumprimento ao Pedro Leitão, meu amigo que está aqui, na pessoa dele, cumprimento a todos os presentes. Né. De maneira remota, eu queria destacar aqui o movimento Chega Copasa, que está também na Câmara Municipal agora, o Carlinhos e a Conceição Bugarelli, né, da qual também engajou nessa luta nossa para podermos buscar o que é justo. Ninguém está querendo nada de graça, estamos querendo aquilo que é justo para a cidade de Caratinga, a qual entendemos que está sofrendo por uma injustiça muito grande da companhia, da empresa Copasa, instalada também na nossa cidade. E de uma maneira especial, cumprimento o presidente da Câmara também, o Cleão Coelho, de maneira remota, o pessoal que está lá na Câmara assistindo, a imprensa de lá também e a imprensa local. Quando assumi o mandato em 2017, a gente foi muito questionado referente à Copasa, referente às taxas de esgoto, referente à questão das vias públicas que eram danificadas constantemente e não era respeitada uma lei que tem dentro da cidade, que após ser consertado o serviço, teria 24 horas para tampar o buraco, e não acontece. Fomos questionados sobre a qualidade da água, e aquilo me incomodou muito quando eu fiz a solicitação da CPI da Copasa, da qual tive, mesmo fazendo a solicitação, tive o privilégio de poder também presidir essa comissão, em que a gente apurou realmente os desmandos da Copasa dentro da nossa cidade. Na verdade, como disse o deputado Bernardo, realmente a gente é esse para-raio do município. E somos constantemente cobrados sobre isso. E essa cobrança, nós que somos homens públicos, nos leva a fazer algo. E de lá para cá, queria dizer de passagem, que todas as pessoas estão cientes dessa nossa luta, desde a Arsai, desde o governo de Minas, a própria Assembleia Legislativa, onde a gente encaminhou nossa comissão, o próprio executivo da cidade de Caratinga. Então, é uma luta constante. Mas acreditamos na justiça, acreditamos que devemos cumprir todo esse papel da justiça, que a justiça precisa cumprir o papel dela, e acreditamos que as vias, de fato, são essas, que precisam ser respeitadas. E, diante disso, a gente continua o nosso trabalho,
dando um passo a mais e acreditando que vai ser feito algo para esse povo, para esse município tão sofrido, como disse o meu amigo, doutor Mauro Bonfim, né? Esquecido até da Sudene agora, recentemente. A gente vê que precisa realmente que essas lideranças, que a gente possa representar verdadeiramente a cidade de Caratinga. Então, isso que nos trouxe até a Assembleia Legislativa, com carinho do deputado Thiago Cota, presidente dessa casa, dessa comissão, a qual nos recebeu bem. Então, fica aqui o nosso desabafo, fica aqui a reclamação de geral da cidade de Caratinga, de toda a população de Caratinga, principalmente, né, dos munícipes mais carentes da nossa cidade, que não estão tendo condição, talvez, de colocar o alimento dentro de casa e ainda não aguentam pagar uma conta de água, junto com a conta, uma taxa de esgoto exorbitante, que a gente entende que é exorbitante. Obrigado, Thiago, obrigado a todos. Obrigado, vereador Johnny. Tenho a certeza que poder legislativo, seja municipal, estadual ou federal, é a casa do povo, é onde nós temos que buscar, neste palco, os grandes debates. E é direito do cidadão cobrar por justiça, e é obrigação nossa levantar essas bandeiras e aprofundá-las para que, de forma técnica, de forma comprometida com a verdade, a gente possa entregar resultado para a nossa gente. Agora passarei para as considerações iniciais o químico da nossa cidade de Caratinga, representante do Poder Executivo, né, Johnny? Legislativo? Munícipe da cidade, então munícipe da cidade, que tem conhecimento sobre a causa, meu caro Cristiano Henrique de Souza, serão destinados a cada um dos representantes do nosso município, 3 minutos para suas considerações. Caiu? Caiu? Então, vou passar para o próximo. Né? Me parece que a conexão caiu, vou passar para o próximo convidado e a conexão se restabelecendo, eu volto em seguida a passar a palavra para o nosso nobre Cristiano Henrique de Souza. Portanto, passo a palavra para o assistente jurídico legislativo da Câmara Municipal de Caratinga, Paulo Hebron. Cumprimento o presidente da comissão de desenvolvimento econômico, Thiago Cota. Servidores envolvidos na reunião. Cumprimento meu amigo Johnny Cláudio Fernandes, Mauro Bonfim. Todos estão me ouvindo bem? Então, acredito que sim, né? Para a exposição dos temas dessa CPI, como o vereador Johnny Cláudio Fernandes me solicitou, eu tracei seis assuntos para a análise. A primeira análise foi o abastecimento da água, a segunda análise foi a recuperação das nascentes, a terceira análise foi a recuperação de via pública, a quarta análise foi o bloqueador de ar nos hidrômetros, a quinta análise, o serviço de coleta e tratamento de esgoto. Então, eu primeiramente parabenizo o trabalho do vereador Johnny Cláudio Fernandes, juntamente com os vereadores Elinho Batista Correia e Valdeci Dionísio da Silva, que prestaram um excelente serviço à comunidade de Caratinga.
Agora, em relação ao abastecimento de água, isso foi tratado muito em Caratinga há uns anos atrás, devido à estiagem que ocorreu na cidade, e nos informou que está sendo feito um plano a curto prazo para captação complementar da parte do volume do córrego do Rio Preto. Como a comissão, analisando a situação, ela conseguiu verificar que realmente esse trabalho ocorreu e a questão do abastecimento de água não foi muito veiculada na comissão pela resposta contundente da Copasa. Agora, em relação a... Agora, em relação à recuperação das nascentes, é a mesma coisa, a Copasa trouxe uma resposta contundente para nós. Nós verificamos que existe um trabalho da Copasa em relação à recuperação de nascentes. Veio uma resposta escrita, a resposta do José Augusto Neto dos Reis, que a comissão não se deteve nesse assunto. Agora, em relação ao terceiro tópico, que é a recuperação de via pública, como o Johnny havia falado, a Copasa ela tem um prazo de 48 horas para pavimentação de via pública quando for necessário algum trabalho na empresa, dentro da cidade, e a comissão verificou que esse prazo de 48 horas não vem sendo cumprido, correto? E o parágrafo primeiro o artigo 3º, parágrafo 1º da Lei 2.995 de 2007 do município de Caratinga, estabelece que o não cumprimento dessa obrigação pela Copasa acarreta uma suspensão de alvará ou multa. E nós vemos que essa multa nem essa suspensão vem ocorrendo no município de Caratinga. Agora, em relação ao quarto tema, eu peço perdão no início, é que estava tendo interferência, aqui eu não estava conseguindo conversar normalmente com vocês. Mas em relação ao bloqueador de ar nos hidrômetros, existe também lei municipal sobre o assunto, a Lei 2.888 de 2005. O artigo 1º e 2º fala claramente que a Copasa é obrigada a instalar os bloqueadores sob pena de multa. Porém, o gerente geral da Copasa esteve na comissão e ele informou para nós que existe um termo de ajustamento de conduta com o MP e que eles precisam fazer só uma vistoria na a instalação. Ou seja, a comissão entendeu que há, sim, nesse caso, o descumprimento da lei, porque não é só uma vistoria que a lei manda a Copasa fazer, mas sim a própria instalação. Para não alongar muito, vamos para o tema que foi tratado na comissão, ou melhor, o penúltimo tema, é o seguinte... A lei de concessão da Copasa, a Lei 2.400 da concessão e o contrato de concessão, eu vou até ler o parágrafo 3º dessa lei, que está em vigor no município. Está escrito assim, a cobrança da tarifa que se refere ao caso do presente artigo somente poderá ocorrer após a integral implementação de todo o sistema de coleta. Caratinga e os dados que a comissão teve, apontou que na época, 2019, 14,87% dos clientes da Copasa tinha à época seus esgotos lançados in natura diretamente nos mananciais. Ou seja, se em 2019 existia ainda 14,87% dos munícipes que ainda não cobrar a tarifa, que só poderia ser cobrada a partir da implementação de todo o sistema de coleta e de tratamento também. Agora, em relação ao último tópico que foi tratado, é o cronograma contratual. O cronograma contratual da Caratinga tinha prazo para execução de todas as redes coletoras até 1999.
e o prazo para a estação de tratamento até 2000. Ou seja, nós já temos, na época da comissão, né, que a comissão analisou o assunto, 17 anos de atraso, ou seja, 19 anos de atraso, hoje, em 2021. E o parágrafo primeiro fala que o não cumprimento do cronograma implica na rescisão unilateral da concessão. Então, em rápidas palavras, eu deixo aqui o resumo do que a comissão, os parlamentares de inquérito fez, né, com assessoria do jurídico dessa casa, e eu agradeço a oportunidade e muito obrigado, até mais. Obrigado, Paulo. Passo a palavra ao policial penal Carlos Teixeira de Siqueira. Sentou lá, você viu que sentou uma pessoa lá? Quem que é? Caiu, sabe? Carlos, por favor, só ativar o microfone para que a gente possa ouvi-lo. Tá, só me ouvindo? Carlos? Ativar. Mais alto. Bom dia, pessoal. Estão me ouvindo? Carlos, estamos ouvindo bem, Carlos. Carlos, bom dia. Bom dia. Estamos ouvindo bem, Carlos. Não, tranquilo, então. Um bom dia a todos. Queria externar meus cumprimentos a todos os presentes aí, em especial o vereador Johnny Cloud, que além de ser o presidente dessa CPI contra a Copasa, aqui do nosso município, abraçou a nossa causa aqui na cidade. A minha fala que você tem em breve, até porque o sentimento meu, assim como de toda a população caratinguense, de revolta, e eu acho que não é o momento da gente colocar a culpa em ninguém, nem nos antigos gestores, nem na atual gestão, nem nos próprios vereadores do passado, nem nos atuais. O que a gente precisa é deixar de ser omissos e tomar uma atitude, porque a população de Caratinga ela está sofrendo com uma péssima prestação de serviço, tanto administrativa quanto operacional. A gente sofre com falta de água, a gente sofre com buracos feitos e uma demora, isso quando resolve o problema, uma demora gigantesca para poder tampar. E a parte administrativa, as contas muito, muito altas, ninguém aqui questiona o valor da tarifa. O que a gente questiona aqui é o pagamento da tarifa sem a realização do serviço, sem a prestação adequada de qualidade. A gente presenciou algumas contas, por exemplo, usuários aí que praticamente a vida toda pagou R$70, R$80 de conta e de imediato as contas vieram R$2.000, R$1.500. E a Copasa, utilizando a má-fé, às vezes pessoas que sem conhecimento nenhum iam lá para poder realizar o pagamento, realizar uma cobrança de serviço, e a Copasa, utilizando aí a má-fé, parcelava
a conta, fazendo isso aí é um acúmulo de contas. Então, o que a gente reclama que é isso. A gente acredita que, assim como acredita que a cidade de Caratinga ela tem condição de se preparar e assumir esse tratamento, a Copasa chegou ali a... Não dá mais, chega a Copasa. Então, a gente acredita que o município ele tem condição de assumir, de se preparar e assumir esse tratamento. A gente acha que a Copasa realmente ela quebrou o contrato e que essa rescisão ela tem que partir aí, tanto do executivo quanto do legislativo, e tem que ser de forma urgente. Inclusive, a gente até questiona aqui uma fala do presidente geral da Copasa, que ele fala que, só ler aqui para vocês rapidinho, inclusive na página oficial da Arsai, o resultado da revisão tarifária veio de um trabalho de mais de 12 meses dos servidores da agência, sendo certo que trouxe a justiça tarifária, encerrando alguns privilégios tarifários para uma minoria que, infelizmente, sente um aumento pela perda de subsídio bancado pelos demais usuários. É importante lembrar que a revisão trouxe inédita e histórica redução tarifária média da Copasa, ou seja, ele quer que nós, que não temos a prestação de serviço, arcamos com locais que já têm. Isso a gente acha uma injustiça. Por enquanto é só isso e agradeço aí a todos aí. Obrigado. Passo a palavra neste momento ao membro da Câmara Voluntária de Caratinga, Luiz Carlos Vicente. Carlos Teixeira Siqueira falou, né? E o Jean Rodrigues Martins. Eu acho que está. Luiz Carlos, me ouve? Bom dia, estou ouvindo. Luiz Carlos, pode dar prosseguimento aí ao uso da palavra, estamos te ouvindo. Com a palavra, Luiz Carlos Vicente, membro da Câmara Voluntária de Caratinga. Bom dia, sou deputado Tiago Costa, bom dia, amigo Mauro Bonfim. Vereador Johnny, bom dia, Pedro Leitão, bom dia a todos. Oi, ouvindo? Oi. Luiz, eu acredito que se você desligar a câmera, ficará melhor para que possamos ouvi-lo aqui. Oi, pode falar, né? Pode seguir. Tá bom. Bom dia, seu amigo Johnny, amigo Pedro Leitão e demais. Quando nós falamos da questão da Copasa, parece que a gente não está falando de governo do Estado. Copasa é governo do Estado. O que o Estado tem, primeiro, o princípio do governo é o princípio do bem-estar do cidadão. Isso não acontece, parece que a Copasa é uma coisa do outro mundo, ela não é governo do Estado, e a Copasa é governo do Estado. Então, pelo princípio constitucional, em primeiro lugar, o bem da população, o bem do município, onde o Estado atua. É isso que nós queremos da Copasa. Não queremos acabar com a Copasa, não, de maneira alguma.
Como bem disse o Mauro Bonfim, em 2015, a Copasa fez uma parte do tratamento do esgoto, mas continuou a metade, mais da metade, jogando no Rio Caratinga. Era um rio morto, os peixes, água super suja, os peixes morrendo, contaminando não só a área urbana de Caratinga, mas a área também da zona rural. Eu fui lá, através, nós temos uma Câmara de Vereadores voluntários, temos só um nome fantasia, um grupo de cidadão. Eu fui lá, filmei lá aquela imundice, mostrei ao Ministério Público, levei denúncia ao Ministério Público. O Ministério Público aceitou, o Tribunal de Justiça condenou o município de Caratinga, a Copasa, o município em improbidade administrativa, e mais 1 milhão em multa, e a Copasa em 1 milhão em multa e obrigação de fazer, concluir 100% do tratamento, da coleta do esgoto e tratamento. Isso venceu o prazo em 2016, venceu em janeiro, há um ano mais ou menos. Então, não foi cumprida a sentença. O esgoto, grande maioria do esgoto, continua caindo no Rio Caratinga, poluindo o rio, da mesma maneira, degradando totalmente o rio. Não foi cumprida a sentença. Então, nós alertamos ao Ministério Público, Tribunal de Justiça, que a sentença não havia sido cumprida. Nós estamos aguardando o parecer sobre a questão do não cumprimento da sentença. Outra questão que eu gostaria de tratar, que é uma questão extremamente grave e bastante atenção, porque eu ainda aproveitar a oportunidade para falar da questão do que é conivente a Copasa, conivente o Estado, conivente o governo federal, conivente o município, que é a questão dos metais pesados na água que a população consome. A presença de metais pesados consumida pela população de Caratinga, mesmo sendo de divulgação obrigatória por leis e decretos federais, isso nunca é feito. Essa questão extremamente grave não é privilégio de Caratinga, infelizmente. Um em cada 4 municípios brasileiros, os cidadãos consomem água contaminada por metais pesados e pesticidas que são acumulativos no corpo humano, associados ao desenvolvimento de doenças crônicas, como câncer, malformação fetal, Alzheimer, puberdade precoce, disfunções hormonais, reprodutivas e diversas, tantas outras doenças que são causadas pelos metais pesados na água que a população consome. Em 2011, a Universidade Federal de Minas Gerais fez um estudo aqui na vizinha cidade de Manhuaçu, região cafeeira como a nossa, distrito de Dom Correia. Constatou-se grande contaminação por metais pesados na água que era servida à população. Isso em 2011 para cá, veja como essa situação se agravou no Brasil inteiro, no mundo inteiro. E a gente não tem acesso à bacia do Córrego do Laje. É a maior região produtora de café do Caratinga, do nosso município. São milhares e milhares de hectares de café, milhões de pés de café, todos eles usando os mais diversos tipos de pesticidas que são carregados para o lençol freático e também diretamente para a água do córrego. Essas análises, mesmo sendo obrigatórias por leis federais, decretos, isso nunca é feito com total omissão de conivência da Copasa. Copasa é governo do Estado, município de Caratinga, Estado de Minas Gerais, oficial, Ministério da Saúde, mas ninguém divulga que a pessoa está morrendo com o veneno da água que ele consome, isso não é feito. Ou seja, o cidadão não tem sequer o direito de saber que está sendo envenenado pela companhia que lhe fornece água, o que consome e que lhe paga pelo serviço. O município esquece, o Estado esquece, o governo federal esquece. O interessante é que o município nunca se esquece de cobrar o IPTU, o Estado nunca se esquece de cobrar o IPVA. Quando chega a época de pagar esses impostos, é publicidade para todo lado. Todo lado que você vai, televisão, rádio, outdoor, internet, tudo que você vai, está lá propagando, paga o IPTU, paga o IPVA. Coisas maravilhosas vão acontecer, vai acontecer isso, tudo de bom vai acontecer se você pagar o IPVA, se você pagar o IPTU. E a gente não vê essas coisas maravilhosas, geralmente não acontecem. Você pagar o IPTU e o IPVA, você vai para o céu. Porque tudo de bem, você reclama, fala, não, mas eu não pago IPVA, não gosto de pagar IPTU, é isso que a gente cobra. Agora, a divulgação e alerta à população sobre isso. Os riscos que estão correndo pela presença de pesticidas e metais pesados na água e pelo fome,
mesmo sendo também obrigatório por leis e decretos federais, todo mundo criminosamente, eu acho que a expressão que cabe aí, criminosamente se esquece. Ou seja, se é de obrigação federal, se a Copasa fornecesse uma água de excelente qualidade à população de Caratinga, se não tivesse sido metalizada, ela teria o maior prazer em divulgar isso, falar: a população de Caratinga está aqui, ó, vocês devem uma água de excelente qualidade, vocês não têm metalizada, vocês não têm nada na água, só água excelente. Se não divulga, porque tem alguma coisa de errado. Questionei ao Ministério da Saúde sobre essa grave questão. Depois de mais de um ano, responderam, não disseram nada com nada. Somente me enviaram o telefone da direção da Copasa em Patinga, que era eu para ligar para lá, que daria os resultados das análises de metais pesados na água de Caratinga. Liguei, então, para a direção da Copasa, amparado pela Lei Federal de Acesso à Informação. A direção da Copasa me disse que era para eu ir até a direção da Copasa em Caratinga e preencher um formulário, dizer para que eu queria esses dados, e depois a direção iria analisar se eu teria o direito de recebê-los. Eu disse que estava parado por uma lei de acesso à informação, lei federal, que não teria que preencher formulário algum, porque os dados são de interesse público, de grande relevância para a vida da população. Então, fornecimento obrigatório. Não me respondeu nada. Simplesmente, ela disse: não, o senhor vai aí, procura a direção da Copasa, que o senhor vai preencher formulário e depois vai ver se o senhor vai ter acesso ao direito. Ou seja, só mais dois minutinhos, por gentileza, só para me concluir aqui. Seja qual parte seja maior do que a geral. Estou relatando essa questão da Copasa, porém a situação criminosa ultimamente acontece com o Brasil. Um em cada quatro municípios brasileiros bebe água contaminada com metais pesados. E também com total omissão na vigência dos governos municipais, estaduais e federais. Vivemos uma grave situação da Covid, as pessoas são alertadas, a gente tem conhecimento de tudo o que acontece, mas o cidadão, através de beber metais pesados na água, que é obrigatório por lei federal, nem direito de saber, nem 1% da população sabe que estão consumindo. Então, os secretários pesados aceitáveis do Brasil são até 5 mil vezes superiores ao aceitável na Europa, Estados Unidos. Mais um crime, ninguém bebe água uma vez por mês, bebemos água grande quantidade todos os dias, usando a preparação de alimentos. Um bebê antes de nascer já está sendo contaminado por metais pesados. O sistema arcaico de tratamento da água da Copasa e outono retira a turbidez da água, clora, para matar os germes, corrige o pH e está pronto. Os metais pesados, pesticidas, continuam envenenando as pessoas dia a dia. Bem avisado nós somos, é preciso urgentemente mudar o sistema de tratamento, retirar os metais pesados da água. E eu estou terminando aqui. Com todo respeito que merece essa pandemia silenciosa de metais pesados, é mais grave até que a pandemia do Covid, que nem conhecimento a pessoa tem direito de saber. Em 1.396 municípios brasileiros, as águas estão contaminadas com metais pesados, pesticidas. São milhões e milhões de brasileiros que estão envenenados todos os dias de suas vidas. O silêncio profundo do Estado, digo Estado, município, digo Estado, estados, digo Estado, governo federal, em especial o Ministério da Saúde. Terminando meu tempo, eu agradeço ao senhor, ao meu vereador João. Eu estou enviando uma cópia do documento que eu levei ao Ministério Público de Minas Gerais, ao Ministério Público Federal. Eu estou levando uma cópia para o senhor. Eu gostaria que o senhor lesse e chegasse à presidência dessa casa, pela gravidade dessa questão. Muito obrigado pela oportunidade. Obrigado a todos. Bom dia. Obrigado. Passo a palavra, como representante do Poder Executivo Municipal, assessor jurídico da Prefeitura Municipal de Caratinga, Dr. Jean Rodrigues Batista Lopes. Acho que não abriu o microfone. Tá, mas estou vendo ele aqui. Com a palavra, doutor Jean. Jean, por favor, doutor Jean, abrir o microfone que está fechado para que nós possamos ouvi-lo. Obrigado.
Bom dia a todos, cumprimento a mesa, aos vereadores da Câmara Municipal de Caratinga, todos os presentes, participantes e demais pessoas que estão de forma online, remota, né? Primeiramente, parabenizar a iniciativa da CPI, né? É um assunto que envolve questões muito sérias e de extrema importância para a população de Caratinga, com certeza, né? E também é de crucial deixar claro, né, que o contrato da Copasa é um contrato de muitos anos e toda essa fiscalização que o advogado da Câmara Municipal, doutor Mário Bonfim, ele citou, ressaltar que não se iniciou nessa gestão, vem de várias gestões municipais em que passou aqui pela cidade de Caratinga. No mais, gostaria de deixar registrado que, analisando o relatório final apresentado aqui da CPI, uma CPI com a grande, com mais de 295 páginas, nós estamos à disposição para responder qualquer questionamento por parte do Poder Legislativo, tá? Qualquer questionamento, todas as informações solicitadas foram atendidas, tá? E no mais é isso mesmo. Passo a palavra ao presidente da mesa. Obrigado, doutor Jean, pelas suas considerações. Por fim, passo a palavra para as considerações e esclarecimentos por até 15 minutos. Doutor Ricardo Orsini Nunes de Lima, gerente-geral de operações da Regional Caratinga Copasa e aqui nesta audiência pública, representante da mesma. Estão me ouvindo bem, gente? Ouvindo bem, doutor Ricardo. Então, vamos lá. Parece que nós estamos em casa, né? Pela amizade de todos, aproveito para cumprimentar o deputado Thiago Cota e na pessoa dele, cumprimentar a todos os participantes da mesa, demais deputados, demais vereadores, vereador Johnny, que é o presidente da comissão, pessoal que está online também, e os demais ouvintes. Como vocês já mencionaram, o serviço da Copasa em Caratinga é complexo e não está sendo fácil. Só para a gente contextualizar, nós temos 15 minutos aí, para a gente contextualizar, na parte de água, né? Na parte de abastecimento de água, nós temos na cidade de Caratinga, vou ver aqui, nós temos aproximadamente 240 mil quilômetros de rede de água. Para quem é da cidade, conhece a cidade, conhece Belo Horizonte, é como se a gente fizesse uma viagem de ida e volta a BH durante 400 vezes, para a gente entender o quão complexo é o sistema de água. Mesma coisa para esgoto hoje, são aproximadamente 170 mil quilômetros de rede esgoto, que vale uma viagem semelhante 281 vezes, para a gente entender a complexidade dessa situação.
Esclarecendo também, pontuando, que para essa quantidade, para essa quantidade de rede, nós temos, em média, nos últimos 5 anos que a gente fez o apanhado, uma média de cinco reclamações de falta d'água por dia. E uma quantidade também de 2 reclamações de qualidade de água. Entendendo vocês também que toda vez que eu preciso de fazer uma intervenção, eu preciso de desligar algumas redes e que na sequência, né, vem a situação da falta de água. Então, assim, como é muito grande, a rede é muito grande, a gente tem algumas dificuldades. E não aceitar essa dificuldade seria complicado pela Padre Copasa. Mas deixa como contexto. Então, são 4 pontos que nós estamos pontuando, que é a conclusão da CPI, e todos os pontos foram já respondidos pela Copasa. A questão do órgão regulador, que é a SAE, né? Então, nós temos um órgão regulador que foi criado pelo governo de Minas Gerais, através da lei federal, exatamente para regular e fiscalizar os trabalhos da Copasa. Esse órgão estadual é que dispõe e que faz as continhas deles lá, levanta os custos da Copasa e regula toda a situação de tarifa. E, além disso, é um fiscalizador. Então, ninguém melhor do que a ARSAI hoje, que é a agência reguladora, para fiscalizar o serviço da Copasa, no caso, na cidade de Caratinga. E, também falando da Copasa, a gente, como órgão fiscalizador, a ARSAI, desculpa, em 2012, nós tivemos uma fiscalização da ARSAI, que foi concluída sem nenhum problema. A ARSAI validou o serviço da Copasa em Caratinga e concluiu o relatório aprovando o nosso serviço. E, novamente, em 2016, tivemos a fiscalização da ARSAI, também da mesma maneira, validando a prestação de serviço na cidade de Caratinga. E, por fim, em 2020, ano passado, também foi fiscalizada desta maneira, de forma virtual, né? Que é um modelo que a ARSAI teve como fiscalizar na época da pandemia. E também resultou, no final de 2020, com o resultado aprovando também a fiscalização e o serviço da Copasa em Caratinga. Então, na questão das tarifas, pela lei federal e a agência reguladora, a gente cumpre as determinações e resoluções da nossa agência reguladora. E isso é para Caratinga, como as outras 600 e tantas localidades, municípios que a gente opera no estado de Minas Gerais. Falando agora sobre o eliminador de ar, como ficou esclarecido no ofício que a Copasa emitiu, respondendo o deputado Tiago Cota, também, né, sempre lembrando que a Copasa presta esse serviço em vários municípios de Minas Gerais e precisou-se de achar uma maneira de regular também a situação dos eliminadores de ar, e essa maneira foi através do pacto com o Ministério Público.
E já está respondido, esclarecido também no ofício encaminhado pelo nosso diretor Guilherme Fasson. O terceiro ponto, objeto também de reclamação, é a chamada de venda casada. Na verdade, é um serviço que a Copasa presta, né? Um serviço de água e serviço de esgoto, e que, pela natureza do serviço e natureza da cobrança, quer dizer, um serviço, ele é atrelado, ele é atrelado ao outro, quer dizer, a gente cobra de esgoto uma porcentagem que cobra de água. Mas tem gente que não tem serviço de esgoto na casa deles. Então, é cobrado só o serviço de água. Por outro lado, também tem clientes nossos que têm somente o serviço de água e não é cobrado a tarifa de esgoto. Então, para as pessoas, para os clientes, para os imóveis que dispõem dos dois serviços, de água e de esgoto, é cobrado, então, na mesma conta, a tarifa de água e de esgoto. Por fim, nós sobrou duas questões, que é a situação do contrato de concessão e a necessidade de cumprir o contrato de concessão e a necessidade de cumprir a situação da construção da estação de tratamento e os serviços de esgoto. Então, para quem conhece Caratinga, sabe o tanto que os córregos e rio foram antropizados. Então, é um serviço de extrema complexidade. E a Copasa, desde a assinatura, vem tentando resolver essa questão. E deparamos com situações complicadas de desapropriação de áreas, para passagem de interceptores. Então, as casas estavam bem perto dos córregos, tinha casa que está literalmente em cima dos córregos, e esse fato delongou, atrasou um pouco a implementação da rede de esgoto, mas, de toda maneira, nós continuamos e conseguimos fazer a implementação da maioria das instalações de uma forma que a gente conseguiu o objetivo. Então, por exemplo, hoje você fala assim, na minha casa, por exemplo, que eu moro em Caratinga, o serviço que a Copasa presta é um serviço integral. Ela coleta os esgotos, ela me fornece água, coleta o esgoto, trata o esgoto da minha casa. E a mesma coisa que acontece no meu exemplo, acontece também em grande maioria da população de Caratinga. Então, essas, como eu falei, essas obras são de dificuldade, mas a gente, com muito esforço, a gente vem conseguindo, etapa por etapa, colocar mais gente dentro do tratamento de esgoto. E a outra situação é a questão da situação da drenagem pluvial, que também delongou um pouco, atrasou um pouco a situação da proteção dos interceptores. Então, houve assim, uma conversa com a prefeitura, eu me lembro disso, que eu cheguei em Caratinga em 2003, né, entre uma enchente e a outra, e logo, um pouquinho depois de assinatura, e a gente teve conversas com a prefeitura a respeito da necessidade de resolver a questão da macro-drenagem, né? que são os córregos de Caratinga, o próprio rio Caratinga, e a situação
delongou, atrasou um pouco até o ponto que a Copasa resolveu assumir essa situação de drenagem. Então, para a proteção dos interceptores, foi necessário e não pactuado a construção também da canalização dos córregos. A parte de qualidade de água, gente, a gente é bem tranquilo. Nós informamos em todos os meses, está na nossa conta, sobre a qualidade do produto que a gente presta, né? São laboratórios que a gente tem espalhado. A gente tem na cidade de Caratinga, a gente tem laboratório acreditado em Ipatinga e tem um laboratório acreditado também em Belo Horizonte que faz a comprovação da qualidade da água que a gente presta no município de Caratinga. Então, fechando essa situação, eu agradeço a participação, informo que, diferentemente do que se prega, a população de Caratinga aceita a Copasa, aprova o serviço da Copasa e, igual falei, a gente tem muito a melhorar ainda, mas a gente conta com o apoio do nosso pessoal e conta também com o apoio da população. Qualquer dúvida, venha a nós, a gente está aberto para esclarecer todos os pontos dentro da prestação da nossa prestação de serviço. Obrigado mais uma vez. Obrigado, Ricardo, pelas suas considerações. A presidência indaga aos convidados se desejam fazer uso da palavra para considerações finais e aproveito também para ressaltar que logo em seguida dessa fase da audiência nós iremos fazer a leitura dos requerimentos, frutos dessa audiência pública e também aproveitando que temos quórum, iremos já pôr em votação esses requerimentos para que já saiamos daqui com esta situação concluída. Rapidamente, presidente Thiago. Com a palavra, doutor Mauro Bonfim. Apenas um minuto, a Copasa até o momento não explicou e não encaminhou a documentação que ela atribui do atraso do cronograma ao Executivo Municipal. Então, tenho certeza que será um dos assuntos a serem balizados por essa comissão na deliberação dos requerimentos. Muito obrigado. Doutor Mauro Bonfim, um dos requerimentos pode ter a certeza que será tratado esse tema que já foi amplamente abordado. Questiono mais uma vez se algum convidado deseja fazer uso da palavra, para que em seguida também passamos a palavra para os deputados aqui presentes. Vereador Johnny. Portanto, não havendo mais considerações por parte dos convidados, maiores considerações por parte dos convidados, indago ao deputado e querido amigo professor Irineu se deseja fazer uso da palavra. A palavra, professor Irineu, deputado professor Irineu. Senhor presidente, Câmara de Caratinga, doutor Mauro, a quem eu quero parabenizar pela sua fala. Trouxe aqui muitos esclarecimentos ao representante da Copasa, Ricardo Ossini, também trazendo aí a posição da empresa. Mas eu quero, de maneira muito especial, cumprimentar aqui a Joyce Solano, que está nos acompanhando nessa audiência de maneira remota. Ela que tem nos atendido aqui muito aos deputados, atendido essa casa, e é assessora do presidente Carlos Eduardo. E pedir a Joyce que atendo o pedido da Câmara de Caratinga, atendo o nosso pedido, que leve ao presidente da Copasa essas demandas.
Como foi muito bem colocado aqui, nós não estamos discutindo governo. Essa CPI terminou em 2019, o governo Zema estava apenas começando. Então, são de governos anteriores, mas até hoje não tivemos ainda uma resposta concreta. Então, que Joyce Lé possa levar ao nosso presidente, aí, o Carlos Eduardo, uma pessoa que está à frente da Copasa, e eu tenho certeza que tem uma boa vontade muito grande de resolver os problemas, que não deixa a cidade de Caratinga nessa situação tão delicada, tão difícil para os moradores. E é bom salientar, na fala do Mauro Bonfim, que a cidade vem vivendo aí algumas cobranças irregulares. Então, isso, acho que de maneira muito imediata, a Copasa precisa agir e precisa resolver, porque não faz sentido o cidadão, sobretudo aquele cidadão que tem mais dificuldade, ficar pagando um serviço que ele não usa. Precisamos de verificar isso e cobrar do cidadão aquilo de fato que ele tem que pagar, e não aquilo que ele não tem. Se você não tem esgoto na sua casa, não faz sentido você pagar esgoto. Não é isso? Isso é o meu entendimento. Né? Então, que a Copasa possa realmente rever nessa posição. Caratinga é uma cidade muito importante, é uma cidade polo daquele espaço ali entre Zona da Mata e Leste Mineiro. Então, uma cidade grande, uma cidade que tem muito desenvolvida, mas que tem também os seus problemas, tem as suas dificuldades. E nós não podemos deixar de olhar, né, nesse momento para essas dificuldades maiores que a cidade atravessa. Fiquei muito surpreso, muito triste, quando a gente não foi incluído nesse veto na região da Sudene, esperava que fosse. Né, vi a cidade de Inhapim, a 20 quilômetros de Caratinga, sendo incluída, mas Caratinga ficou de fora. Então, acho que é mais um motivo para que a gente busque realmente as soluções para a cidade. Então, eu quero parabenizar mais uma vez, viu, vereador Johnny, que por esta condução dessa CPI, sabe, de maneira serena, mas em busca da solução, isso que é mais importante. Parabenizar toda a Câmara de Caratinga e a esta comissão, pode ter certeza que não furtaremos o nosso dever. Vamos, já fizemos aqui vários requerimentos, a pedido do nosso presidente, vamos aprová-lo e vamos, com certeza, cobrar das autoridades para que alguma solução seja dada e, de preferência, o mais rápido possível. Então, quero, terminando minhas palavras, agradecer essa oportunidade de estar aqui hoje e parabenizar cada um de vocês que estão aqui, cada um que estão de maneira remota, que trouxe aqui a sua contribuição para esse momento tão significativo e tão importante da cidade. Obrigado, um grande abraço. Indago o deputado Bernardo Mucida, se ainda deseja fazer uso da palavra. Gostaria, presidente. Com a palavra, querido amigo, deputado Bernardo Mucida. Presidente, quero mais uma vez cumprimentar a todos que estão acompanhando essa sessão, essa reunião, né, em especial aqui os membros da mesa e aqueles que também remotamente tiveram a oportunidade de dar algumas contribuições. Li com atenção o relatório da CPI, feita na Câmara Municipal de Patinga. Como bem ressaltou aqui nosso colega, nosso amigo deputado professor Irineu, a importância, né, de destacar que foi uma CPI feita ainda no ano de 2019, portanto, ainda no início do governo do governador Romeu Zema, mas que ela aponta alguns fatos que nos preocupam. Né? Me preocupa, sobretudo, aqui já um atraso de 17 anos naquela ocasião, então nós já devemos estar aí próximo de completar duas décadas em relação à questão das obras, né, do esgotamento, né, quer dizer, do esgotamento sanitário, do tratamento desse esgoto. Isso é uma questão que, de fato, ela precisa de uma atenção especial. Confiamos na gestão do governador, mas reiteramos aqui que o município, como ressaltou aqui mais uma vez o professor Irineu, é um município polo na região, um município que precisa ter essa atenção e que é preciso de haver o entendimento por parte da concessionária que são os clientes, né? Aqueles que estão ali recebendo a água, o esgoto, eles são clientes da empresa e a empresa precisa de ter a confiança, a boa relação, um bom relacionamento com todos esses clientes, todos aqueles que, de fato, fazem
o serviço da empresa ter sentido, né? Eles estão ali prestando serviço para a população da cidade. Então, a gente faz esse registro aqui. Temos agora alguns requerimentos que eu tive a oportunidade de assinar, junto com os demais deputados, iremos votar e dar encaminhamento, portanto, às questões que foram discutidas aqui nessa manhã. Maria da Conceição Borgarelli Coelho, professora aposentada, ela se manifestou no chat, meu querido amigo Johnny, o desejo de fazer uso da palavra, e eu gostaria de, antes de passar a palavra para Maria da Conceição, parabenizar esse movimento Chega Copasa, que é um movimento que tem inúmeras personalidades do nosso município, cidadão, gente de bem, que quer ver algo efetivo nesta demanda, que já é uma demanda da ampla maioria da nossa cidade. Então, passo a palavra aqui para ela, que representa também este movimento, Maria da Conceição Borgarelli Coelho. Professora aposentada, professora, meu caro doutor Mauro Bonfim, é sempre guerreiro, guerreira, né? E merece toda a referência e toda a deferência dessa casa, né? Com a palavra, Maria da Conceição. Ela vai entrar no Paulo, né? Bom dia a todos, principalmente o meu amigo aí, guerreiro, estamos juntos nessa batalha, Johnny Cláudio. Carlos Teixeira de Siqueira. Bem, eu pertenço a esse movimento Chega Copasa. E o que acontece? Esse movimento, ele se agigantou. Ele ficou tão grande, que ele se estendeu a várias cidades de nossa Minas Gerais. Hoje eu faço parte, eu, Carlinhos e Johnny, de manifestação Copasa, 84 membros. Reclamações Copasa, 26 membros. Basta Copasa, 109 membros. Movimento Chega Copasa, 131 membros. Somos Todos Contra a Copasa, em nossa cidade, 122 membros. Todos Contra a Taxa Abusiva da Copasa, 426 membros. Todos Contra a Copasa, 7 mil membros. Todos Contra a Copasa, Fora a Copasa, 838 membros. Todos Contra Aumento Abusivo na Conta da Copasa, 1.800 membros. E se vocês pesquisarem no Google, muito mais cidades por onde a Copasa tem atuado, estão, na verdade, indignadas. O que é que acontece? Quem fiscaliza é o povo que recebe em sua casa água de má qualidade, é o povo que recebe em sua conta taxas abusivas, preços exorbitantes, é o povo quem passa, quem anda nas ruas e vê um rio todo poluído, chegando a arder em nossas narinas o cheiro, é o povo quem passa nas calçadas ou nas ruas e constata enormes crateras, e quando essas crateras são fechadas, mal inacabadas. O povo é o maior fiscalizador. Não adianta a Copasa falar que Caratinga teve duas enchentes, porque não é só Caratinga que a Copasa tem prestado péssimos serviços. Eu preciso até mesmo, às vezes, de escolher minhas palavras por causa da indignação. Muitas pessoas já não acreditam que haverá uma solução para a nossa cidade, porque é o povo o maior fiscalizador. É ele quem assume as coisas que a Copasa tem feito com a população caratinguense. Esses absurdos e esses abusos. Então, fica aqui a minha indignação, eu não vou me estender muito. Eu represento mães de famílias, mães que muitas vezes têm que olhar seu orçamento, né,
para fazer um aniversário para um filho, e aí vê o nosso dinheiro indo para o ralo numa conta exagerada da Copasa. É muito triste quando chega uma chuva em Caratinga e vê os rios de Caratinga, principalmente o centro, uma cidade universitária, a rede de esgoto jorrando a céu aberto. É muito triste a gente ficar desacreditada, porque qualquer pessoa de Caratinga hoje é ciente, consciente dos abusos da Copasa. Nós não estamos satisfeitas com a Copasa em Caratinga. E isso se estende a várias cidades de Minas Gerais. Qualquer dos senhores que tem um celular pode ir no Google e pesquisar a atuação da Copasa nos lugares, se o povo tem ficado satisfeito com a atuação da Copasa. Então, o que eu espero, o que nós caratinguenses esperamos, o que muitas pessoas esperam, é que esse contrato com a Copasa seja revisto, porque quebrar, ele já foi quebrado. É que surjam novas licitações para alguém que tem respeito com o povo, com a população de nossa cidade. É isso que eu espero. Eu não vou estender muito, tá? E agradeço a todos. Dona Maria da Conceição, destaco aqui as suas palavras. Eu acho que não foi por acaso que a senhora foi a última a fazer as considerações finais, porque representa de fato o cidadão que está lá na ponta, representa de fato aquele que nós aqui temos a obrigação de dar voz e vez. Então, parabenizo a senhora pela atuação firme, responsável, à frente de um movimento que busca entregar algo melhor para o cidadão da nossa cidade. E essa casa está sempre aberta, sobretudo essa comissão, às demandas da nossa cidade de Caratinga e da nossa Minas Gerais. Eu sempre digo, Johnny, que as empresas têm como obrigação, todas elas, no setor privado, no setor público, de prestar um bom serviço. Mas as empresas que têm capital estatal, que têm participação estatal, têm uma responsabilidade ainda maior. Porque nós temos que parar com essa ideia de que o que é público é de todos, portanto, não vamos ter zelo. O que é público é de todos, temos que ter zelo dobrado. E quem tem que dar exemplo, acima de tudo e de todas as outras, são as empresas que têm participação estatal. Por isso, o compromisso de uma estatal, e no caso hoje desta audiência da Copasa, tem que ser maior do que de todas as outras. A responsabilidade dela deveria ser maior do que de todas as outras. Porque, afinal, de forma direta ou mesmo indireta, todos aqueles que estão no seu ar-condicionado, nos seus escritórios aqui na sede da Copasa, têm o salário pago pelo cidadão e pelo contribuinte mineiro. E uma empresa privada, se você tem prejuízos e se você não consegue ter as suas contas fechadas e não tiver crédito para buscar no mercado privado, você vai fechar a sua empresa. Numa empresa pública, não. Numa empresa pública, você tem uma estabilidade muito maior. Mas isso não pode ser tido ou visto, essa estabilidade, como algo que deixe aquele cidadão num patamar de total privilégio e de conforto, e que não entenda que a sua carreira ali nesta empresa, que é pública também, tem uma responsabilidade social e uma responsabilidade com o cidadão, com o contribuinte ainda maior. Portanto, esta comissão irá aprovar os requerimentos necessários para que a gente cobre e para que a gente saia desta audiência pública com ações efetivas, rumo ao que nós todos queremos, que é um serviço de qualidade. Ninguém aqui é contra a A ou B. O que nós queremos é que seja exercida a obrigação daquele que presta serviço, que é levar qualidade para o cidadão lá na ponta. Passa-se a segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos.
sobre a mesa requerimentos dos deputados, deputado Thiago Cota, deputado Bernardo Mucida, deputado professor Irineu. Requerimento de comissão, os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 9º do artigo 100, em conjugado com o artigo 233, parágrafo 7º do Regimento Interno, seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia de Saneamento de Minas Gerais pedido de informações contendo as planilhas de cobrança de tarifas, bem como histórico de faturamento do município de Caratinga desde a edição da Lei Municipal número 3058, de 11 de junho de 2008. E até a presente data, discriminados entre água e esgoto, indicando ainda eventuais descontos concedidos em função da pandemia da Covid-19. Sala de comissões, 28 de setembro de 2021, deputado Thiago Cota, Bernardo Mucida e professor Irineu. Eu posso fazer a leitura de todos e depois aprovar em conjunto? Não posso? Os deputados que este subscrevem requerem a Vossa Excelência nos termos do artigo 100, parágrafo 9º, conjugado com o artigo 233, parágrafo 7º do Regimento Interno, seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, pedido de informações consubstanciado em envio a esta comissão dos documentos que demonstrem a suposta responsabilidade da administração municipal da localidade de Caratinga quanto ao descumprimento de obrigações contratuais para a execução do cronograma de obras da estação de tratamento de esgoto no citado município. Esclarece que aquela empresa atribui a responsabilidade de atraso na execução das obras da citada estação de tratamento de esgoto a um poder executivo municipal e afirmou deter documentação que comprovaria tal fato, mas não apresentou aos gestores municipais, conforme relato da Comissão Parlamentar de Inquérito 01 de 2019 da Câmara Municipal de Caratinga. Sala das comissões, 28 de setembro de 2021, deputado professor Irineu, deputado Bernardo Mucida, deputado Thiago Cota. Os deputados que subscrevem requerem a Vossa Excelência, nos termos regimentais, requer sejam encaminhados ao Ministério Público de Minas Gerais o relatório da Comissão Parlamentar de Inquérito 01-2019 do município de Caratinga e as notas taquigráficas da 8ª reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater o relatório apresentado pela CPI número 01-2019, CPI da Copasa de Caratinga, no município de Caratinga, que investigou suposta ação irregular da Copasa na prestação de serviços daquele município para conhecimento e providências. Sala de comissões, 28 de setembro de 2021, deputados Bernardo Mucida, professor Ineu e Thiago Cota. Esse é do Jean? Esse daqui é só do Jean? Esses aqui não são da comissão. Da reunião. São da comissão. Tá bom, fala na próxima. Não, melhor não. Não, a pessoa não vai entender, não. Não, tem o meu aqui. Ah, ele também dá prova. Vou pôr os dois na próxima. Em votação os requerimentos, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovados os requerimentos. Esta reunião poderá ser acessada pelo portal da Assembleia Legislativa de Minas Gerais e os requerimentos dela oriundos e seus desdobramentos poderão ser consultados na aba Desdobramentos, selecionando-se a comissão, o dia e a hora do evento. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos os convidados e representantes do nosso querido município de Caratinga, agradece também a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Você acompanhou a audiência pública da Comissão de Desenvolvimento Econômico que discutiu o relatório final da CPI da Copasa da Câmara Municipal de Caratinga, que investigou, em 2019, denúncias de irregularidades na prestação de serviços de água e de esgoto.